Meus amigos, tudo bem com vocês? Meu nome é Márcio e hoje nós aprenderemos uma música de aleluia que é muito bonita, que é da comunidade Canção Nova. Essa cifra você não irá encontrar em nenhum dos nossos e-books, mas eu vou deixar o link aqui embaixo para você baixar se quiser. Além desse link, eu vou deixar também o link para você adquirir o nosso grande e-book 11 em 1, que ainda está com 50% de desconto. Com este grande e-book, você tem acesso a todas as cifras que estão aqui no nosso canal e a todos os nossos e-books. São 11 e-books reunidos nele. Cada um desses e-books tem um tema diferente, inclusive um tempo litúrgico diferente. Todos os tempos litúrgicos estão lá nesse nosso grande e-book. Além de ter músicas marianas, músicas para grupo de oração, músicas de adoração e etc. São mais de 370 cifras para vocês. E como eu disse, ele ainda está com 50% de desconto. Então, corre lá e aproveite a promoção. Agora eu vou mostrá-los essa música parte por parte. Vocês verão que ela é bem tranquila. E uma coisa interessante é que essa música, nas estrofes, dá para colocar a antífona do dia. Então, só vocês adaptarem que fica show. Vamos lá que eu vou mostrá-los agora parte por parte. Meus amigos, os acordes que nós usaremos para tocarmos esta música serão os seguintes. Sol maior, Ré maior, Lá menor, Dó maior, Mi menor e Si menor. Meus amigos, o ritmo que nós usaremos para tocarmos essa música é aquele mesmo ritmo que todos vocês já conhecem. Não haverá nenhuma variação de ritmo nesta música. O ritmo fica assim. Nós tocamos uma para baixo, mais uma para baixo, uma para cima, uma para baixo e uma para cima. Mais uma vez, baixo, baixo, cima, baixo e cima. Vejam que é o mesmo ritmo que todos vocês já conhecem, porém um pouquinho mais rápido. Eu vou fazer devagar e vou aumentando a velocidade para que vocês consigam treinar comigo. Isso aí, a dica é treinar devagar e ir aumentando a velocidade aos poucos. Meus amigos, se vocês estão gostando de nossas aulas, não se esqueça de se inscrever no nosso canal e ativar também os sininhos das notificações, para que assim o YouTube possa avisá-los quando lançarmos vídeo aqui no canal, já que fazemos isso todos os dias para vocês. Não esqueça também de adquirir o nosso grande e-book 11 em 1, para que você tenha consigo todas as nossas cifras. Qualquer dúvida, é só deixar nos comentários aqui que eu leio e os respondo. Siga-me também lá no Instagram, que é @violãocatólico.mv. Então é isso, galera. Tchau e até a próxima.